Olá, que tal? Aqui é o professor Rogério Castilho. Vou falar mais uma vez sobre jejum intermitente. Você sabia que o jejum intermitente é muito mais uma questão de mente do que de corpo, do que de físico? Fica comigo aqui que eu vou explicar mais em detalhes. Bom, eu tenho esse outro vídeo aí que eu falo detalhadamente sobre o que é o jejum intermitente, como é que se faz, alguns protocolos e as suas inúmeras vantagens. Tudo com embasamento científico. Vai lá dar uma olhada no vídeo. Agora, basicamente, todos nós fazemos jejum todos os dias. Todos os dias. Vamos lá, se você janta às 8 da noite e toma café às 8 da manhã, você ficou 12 horas em jejum. Ah, mas eu dormi a boa parte do tempo. Não importa. Jejum significa cessar a ingesta de alimento. Você está dormindo, está acordado, você não está comendo, você está em jejum. Você toma café às 8 da manhã e vai almoçar 1 da tarde, você ficou 5 horas em jejum. Se almoça 1 da tarde e vai jantar às 8 da noite, você ficou 7 horas em jejum. Então o jejum é natural, tá? A gente fala de jejum, a pessoa que não conhece, pensa que vai ficar lá morrer de fome e sei lá o quê. Bom, ano recém começou, eu moro aqui em Fortaleza, lugar paradisíaco, praiano e tal, e eu recebo visitas, né? Os parentes, os amigos vêm de São Paulo, fica aqui. E aí quando vem visita, a gente desregula tudo. A gente acorda mais tarde, não, porque eu sempre acordo cedo mesmo, né? Mas enfim, a gente acorda e já vai pra praia, e viaja, faz isso, faz aquilo, e churrasco, e bebe e tal, não sei o que lá, e desregula os horários. E aí a gente, nos últimos dias aqui, eu fui percebendo que a gente tava almoçando umas 4, 5 da tarde. De boa. Olha que interessante. Eu iniciei esse vídeo afirmando que jejum intermitente é muito mais uma questão de mente do que de corpo. O jejum se dá no corpo, você fica sem comer. Normalmente vai dar fome, isso é uma coisa fisiológica, uma coisa física que você vai sentir no seu corpo. Mas o preparo para o jejum e o enfrentamento de muitas horas sem comer, ele é basicamente psicológico. Você sabe disso. Você já ficou sem comer por motivos alheios à sua vontade. Você trabalha, aí apareceu uma reunião importante, uma coisa, um negócio, e você não deu tempo de almoçar, você ficou irritado, irritado, você ficou puta vida, não sei, tô com dor de cabeça, porque eu vou morrer, vou desmaiar, tô com hipoglicemia, blá, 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 blá. Já aconteceu isso. E já aconteceu o contrário, quando eu tô falando aqui, os amigos vieram visitar e a gente sai pra praia logo cedo, e nada o dia todo, e faz isso, faz aquilo, e passa muitas, muitas, muitas horas sem comer. Ninguém desmaia. Ninguém reclama dor de cabeça, ninguém. Imagina. Então, veja só. A questão ambiental, né? Onde você está, o que você está fazendo, com quem você está, vai influenciar na sua disposição para praticar o jejum intermitente. Eu pratico há muitos anos já. E eu já falei aqui, né? Eu acordo cedo e eu moro num lugar de 30 graus. Então eu acordo cedo. Dá para ver pela minha corzinha, né? Aqui, ó. Esse aqui sou eu, esse aqui é minha camiseta. Se ficou alguma dúvida. Eu caminho no sol, eu vou nadar, eu vou à academia, eu faço exercícios físicos em jejum. E as pessoas que não conhecem o processo dizem que eu vou desmaiar, que eu vou passar mal, que faz mal para a saúde, blá, blá, blá. Eu sempre digo assim, ó, todo mundo tem alguma coisa para ensinar para gente. Todo mundo. Seu filho tem, o seu pai, o seu porteiro, o seu vizinho, o seu chefe, seu colega de faculdade. Todo mundo tem algo para ensinar. Porém, procure sempre um especialista. Porque aquele seu tio do pavê, ele sabe de tudo, já reparou? Eu falei um tio aí, mas a pessoa sabe de tudo. Sabe quando é que você deve comprar dólar, quando você deve investir em Bitcoin, quando é que você deve viajar para a Argentina, quando é que você deve trocar de carro, qual carro você deve comprar, que dia da semana é melhor para jogar na loteria. Os gênios e compreendidos, eles sabem de tudo. E o que que eu recomendo? Fuja dessas pessoas. Mantenha seu relacionamento, conversa, dá risada. Mas quando você quiser alguma informação consistente, procure um profissional. De novo, no vídeo de jejum intermitente, tenho lá estudos científicos, tenho dados, tenho até prêmio Nobel tem lá falando sobre apoptose e autofagia. Então, eu faço jejum todos os dias. Praticamente todos os dias. De vez em quando eu como ovo cozido de manhã. De vez em quando. Tá até uma dica aqui, ó. Se você não pretende, não pratica jejum, toma café, eu recomendo. Eu não, né? Recomenda-se que você quebre o seu jejum, que você dormiu a noite toda, está em jejum. Que você quebre o jejum com proteína e gordura. E o café da manhã básico do brasileiro é o quê? Carboidrato, né? Pão com manteiga, bolacha, leite, café com leite, aquelas coisas. Experimente durante uma semana proteína
E gordura? Gordura animal, não gordura vegetal, pelo amor, hein? Gordura animal, banha de porco, derretida. E se for passar, usar manteiga, manteiga, jamais margarina, manteiga. Ovo frito, por exemplo, de manhã, bacon frito, ovo cozido, óleo de coco. Experimenta quebrar o seu jejum com proteínas e gorduras naturais, ou animal ou natural, como o óleo do coco. Se alimenta combustível para o seu cérebro. Um cérebro bem combustivado, gostei, agora gostei. Um cérebro bem combustivado vai proporcionar que você tenha um dia mais produtivo, mais tranquilo, mais equilibrado. Quando eu digo que o jejum intermitente é muito mais psicológico do que físico, é uma constatação empírica. Acontece comigo. Há dias que eu determino que eu vou ficar 24 horas sem comer, 48 horas sem comer. Já fiquei 72. Porém, mesmo praticando há muitos anos, quando eu tenho que ficar sem comer, eu fico incomodado. Me irrita, me incomoda, dá fome, me dá dor de cabeça. Tenho que, por exemplo, acontece alguma coisa, qualquer evento, não vou dar ideia para você. Acontece qualquer evento que altera o. Como eu disse, né? Os amigos aqui, a gente sai, vai para lá, vai para cá e nada, não sei o quê, e vai deixando para almoçar 4, 5 da tarde. Vamos supor que algum dia, 4, 5 da tarde, aconteça qualquer coisa, bom ou ruim, qualquer coisa, que me impeça de comer. E aí eu estico até, sei lá. E se por acaso tiver que não comer e dormir, só comer no outro dia, eu vou ficar muito irritado. Por quê? Porque o meu organismo está esperando aquele alimento. A nossa cabeça é meio programada, nosso cérebro adora a rotina. Então qual que é a rotina básica de uma pessoa normal? Acordar, tomar café. Passa algumas horas almoça, passa algumas horas toma um lanchinho, passa algumas horas janta, passa algumas horas dorme. Quando foge disso, o cérebro grita: ei, cadê, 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 cadê? O meu normal é acordar, só cafezinho preto, com óleo de coco, almoço. Então eu passo muitas horas em jejum. E às vezes eu faço 24. Eu jantei às, sei lá, 8 da noite e eu me programo. Amanhã eu vou fazer jejum de 24. Ou seja, não vou tomar café, eu já não tomo, né? Não vou nem almoçar, só vou jantar novamente às 8 da noite. Eu programo e passo o dia de boa. Tenho fome? Tenho. Mas eu tomo água, tomo um cafezinho, sem açúcar, pelo amor, hein? Sem açúcar. Tomo água, tomo um cafezinho. Me ocupo. Se você quer praticar jejum intermitente, ocupe a sua mente. O pior período para você começar a praticar é final de semana e nas férias. Esses são os piores períodos, porque é quando você mais tem tempo livre. E já sabe, né? Mente ociosa, oficina do diabo. Você fica sem fazer nada e, né? Puxa, você podia comer um lanchinho, podia fazer um negócio. Se você estiver muito ocupado, não dá tempo de comer. Como já aconteceu muitas vezes com você, está muito ocupado e não comeu e depois, nossa, nem almocei hoje. Nossa, nem jantei, fui dormir sem jantar. E sobreviveu, né? Ninguém morre de fome se passar algumas horas sem comer. Morre de fome se passar muitos dias. Algumas horas fazer muito bem. Vem de novo o vídeo original lá no início. Até na descrição desse aqui também. Bom, então é muito mais psicológico. Quando eu me programo, eu e as pessoas se programam para ficar em jejum, suportam muito mais esse desafio. Algumas horas a gente fica todo dia, muitas horas é programado, muitas, 24, 48, 72. É um desafio grande. É preciso estar programado para isso. É preciso ir mais do que isso, né? Antes de começar, é preciso ter um propósito. Você vai fazer jejum intermitente? Para quê? E tem muitos motivos. Muitos motivos. Não tem uma ordem de importância, mas tem vários, como eliminar peso, melhorar a saúde, melhorar a qualidade do sono, economizar dinheiro, ganhar tempo, melhorar a pele, melhorar cabelo, melhorar um monte de coisa. Melhorar a saúde, porque quando você não come, o seu sistema precisa de comida. O que ele vai fazer? Ele vai se comer. Ele vai comer a si próprio. E quais partes dele mesmo ele vai comer? Aquelas que estão estragadinhas. Vê no vídeo anterior lá, tá tudo explicadinho para não ficar redundante aqui, tá bom? Então, meu slogan: reprograme sua mente, programe sua vida. Se reprogramar que você vai ficar horas sem comer, se programar que você vai fazer tal coisa, se você programar, seu cérebro já está antecipando, ele já sabe o que vai acontecer. E aí ele vai gerar dopamina, que é o neurotransmissor da motivação. Vou fazer um vídeo só sobre dopamina. Eu dei um tapa no microfone aqui, deve ter feito um brum aí, né? Tomara que não, aqui é o microfone pendurado aqui. Ok? Programa, se você quiser mais saúde e qualidade de vida, para fazer jejum intermitente. E programa para todas as outras coisas que você quiser. Seu cérebro está à sua disposição para você se reprogramar. Você já foi programado, não está contente com os resultados? Reprograma. É possível, é relativamente fácil. Se precisar de ajuda, estamos aqui.
curte, compartilha esse vídeo, se inscreve no canal, clica lá embaixo em inscrever-se. E comenta o que você achou, concorda muito, discorda pouco, gostou, para eu continuar produzindo conteúdo para nós. Nos vemos nos próximos. Hasta.